Eu sou a Mari. Bem-vindos ao canal 3D. Meninas e meninos, gostaram? Se gostaram, deixe seu like, comentários, favorite o vídeo, compartilhe também, siga-nos no Twitter, no Instagram, curta nossa página no Face e não se esqueçam, meninas e meninos, de clicar no sininho do lado do inscreva-se para vocês serem notificados todas as vezes que postarmos vídeos novos, ok? Beijos! Mwah!